Não. Não, já tinha feito aqui. Conversamos depois, Cal. Ah, não. Vou salvar aqui, velho. Ou eu vim aqui salvar essa merda. Não, não, que isso? Deixa lá fora, peraí. Senão eu vou desligar. Ah, não, tá safe. Tá safe. Tá safe. Não, que é isso, mano? Porra. Que susto, velho. Achei que tinha que fazer tudo a missão de novo. Os destroços de uma nave em Zefo? Será que tinha alguma Jornada da coisa de Termir, novo? recuperar o Astrum da Tumba de Kojete, esse aqui. Não. Ai, como eu não gosto desse planeta. Datomira? É hora de encarar ele. É. Está pronto para enfrentar seu passado. E quanto a você e a Trilla? Não sei se algum dia estarei pronta. Sabe o que tem que fazer para começar a se curar. E estou muito orgulhosa de você. Tenho meu próprio caminho. Eu tô aqui se precisar. Tá bem, chegamos. Vai pra Cara, geladeira. rapidinho. Vamos ficar bem. Vamos ficar bem. Não, não quero não. E aqui, para isso eu preciso passar aqui de novo. Ah, é, agora eu consigo. Boa. Caralho, velho. Elas estão mais fortes, né? Mas eu precisava subir lá. Onde que eu fui? Não, não preciso. Eu posso cortar caminho por aqui.
Dá uma olhada aqui. Tem um caminho ali. Dá pra ir pra lá, dá pra ir pra lá, tem aquelas porra lá. Ó, tem aqui. Tá fechado também. Mas posso vir aqui. O caminho que eu preciso fazer. Ah, aqui, aqui. E ali também podia, onde eu tava. Ah, vou ter que passar por aqui, não tem como. Dá pra pular ali e depois eu não consigo voltar, né? Sai, sai, sai. Boa! Caralho, elas estão mais fortes, velho. Boa, pra esquentar, pra esquentar. Ah, elas estão bem mais fortes, velho. Pra cá. Ah, sério? Morreu, morreu tudo. Tá, aqui eu subo pro... Pra ali que eu vou? Aqui tem o que aqui? Aqui já foi. É, né? Pra cá? Ah, tá. É o galho do... Boa. Aí vem uns caras ali que eu tô ligado. Ali, velho, susto da bexiga, de onde ela saiu? Caralho, velho, para de sair, seus bichos. Tá por aqui?
Eu tô enxergando alguma coisa lá que não gostei não, velho. Porra, aquele é um robô? Um robô ali. Caralho, eu preciso pegar aquele cara lá, velho. Ô amigo, estimulante. Eu nem senti. Certo dedo. PD. Quer uma chance? Não preciso dele. Agora é você, filha da puta. Burro, mano. Eu sou assim. Você errou ao voltar desarmado. Não tô desarmado. Você acha que esse sabre de luz te faz um Jedi? Não. Te enfrentar faz. E memórias que me assombram desde Braca. E que eu não vou mais fugir delas. Então vamos ver que tipo de morte sua coragem te traz. A arma que carrega ainda é minha. Ele tudo, sabe? Realmente não aprendeu nada novo? Pare, covarde! Não é assim que ele faz. Como é que eu vou derrotar esse cara? Boa. Poder é a resposta. Mestre, eu nunca vou esquecer. A perda já é uma parte de mim. Eu vou honrar suas lições e o seu sacrifício. Olha, irmãozinho, tem uns caras ali pra nós bater os caras.
Para de se mexer! Opa. Você não tem poder de verdade. Não, é? Ele morreu com honra. Nada mal. Preciso me esforçar. Vem, luta comigo. Foi pro saco. O que tava atirando em mim? Vem? Mais um? Percebe nosso poder. Vai? Oxi. Tem mais um ali? Tem não? Só vocês? Tá de boa? Pode ser. Mary, não é? Eu sou o Cal Kestis. E tudo que te disseram sobre o Jedi não é verdade. É o que diz, Cal. Malikus falou muito também. Taron Malikus fez parte da minha ordem, mas o que ele é agora, eu... não faço ideia. O que eu sei é que ter um sabre de luz não faz de você um Jedi. Então o que faz? Éramos guardiões da paz. Fomos traídos por quem protegíamos. Caçados pelo Império, eu... talvez seja um dos últimos deles. Eu era uma criança quando eles atacaram. Um guerreiro de metal carregando isso avançou sobre nós e eliminou meu povo, minhas irmãs, até eu ficar sozinha com os mortos. Então Malikus veio e me prometeu vingança se eu dividisse os nossos segredos com ele. Eu sei muito bem como é perder tudo. E o Malikus errou em usar isso contra você. Não temos que ser inimigos. Vai precisar. Boa. Disso. Lá vai ela de novo. Estarei observando. Vamos dar o fora daqui. Malikus está à frente. Ah. Você ainda pode voltar? Não dá. Muitas vidas em jogo. Mas de quem? Inocentes. Crianças sensitivas à força que serão caçadas e mortas. Como nós. Meu amigo, eu nunca fui te recuar da busca por conhecimento. Cal Kestis? Entendeu. Malikus? Era eu contra esse cara. Veio começar o treinamento? O que te atrai nessas ruínas a ponto de arriscar a vida? Eu te pergunto a mesma coisa. Há poder nelas? Além da compreensão dos Jedi. Poder que eu controlo. Eu posso te oferecer o mesmo. Você não entende? Eu não estou interessado em poder. Eu quero restaurar a ordem. Restaurar a ordem Jedi? A pobre tolo. Ela acabou. Ela caiu muito antes do expurgo. Ela caiu sufocada pela tradição. Surda pelas glórias passadas. Cega pela guerra incessante. Talvez. Mas nunca acaba, Malikus. Estamos aqui agora. Podemos aprender. Reconstruir a partir dos erros. Jedi aprendendo.
Não há futuro para eles. Por que você não vê isso? Está na hora de algo novo. Você e eu. Podemos construir algo diferente. Algo bem melhor. Não. Então, Datomir, será o seu túmulo. Caralho, tem logo dois também, mano. Não adianta se esquivar. Boa. Errei, meu melhor golpe. Caralho, é bravinho, hein? Bravinho. Só covardes fogem. Não vai evitar a morte pra sempre. Então toma, filhão. Então toma, filhão. Droga, errei de novo. Batei de frente. Ah, acabou, meu. Não adianta se esquivar. Minha energia. Caralho, tá dando. Vem! Me mata se tem coragem! É mesmo, é? Ah, caralho! Com tudo ou morra! Ajuda, BD! Boa! Doeu aí, hein, filhão. Ah, você achou que não ia defender, não? Hã? Caralho, perdi o golpe. Jedi imprestável. Caralho. Está adiando o inevitável. Problema não. Me dá um estimulante, BD. Anda! Ah, você é bem rápido. Sai. Gastei meu golpe à toa, filha da mãe. Isso não é tão difícil assim não, irmão. Anda. Caralho, velho. Agora. Golpe de sorte. Jedi imprestável. Vamos, filhão, vai, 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 arrebenta ele. Eu errei ao pensar que ficaria ao meu lado. Morra logo. Você não tem direito a Datomir. Não tem direito à magia. Levante, Cal Kestis. Você não morreu ainda. Só covardes fogem.
muito rápido pra você. Caralho, velho. Muito bem, Jedi. BD, preciso de ajuda. Sai! Ah, que mentira, velho. Agora, vamos terminar isso. Que mentira, mano. Que mentira, que mentira, que mentira. Que mentira. Bom, eu sei que pelo menos depois que eu derrotar ele... Ah, não, velho. Tá bem. Os golpes são fracos. Avança. Vai que eu não quero gastar. Sai. Vai, na lata. Mais um filhote. Isso. Ô, oh, mano, que sacanagem, velho. Ah, devia ter voltado e ter salvo lá, né? Me acerta! Muito lento pra mim. Vai, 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 vai. Boa. Que mentira, velho. Você frustrou o meu ataque. Jedi imprestável. Ai, acabou meu poder. Acabou a força. Vai, vai, vai. Isso. Boa, garoto. Eu tenho que acertar esse golpe. Só covardes fogem. Vem lutar. Boa. Vem, me mata se tem coragem. Muito lento. Ai, filha da puta. Não tem problema não. Golpe de sorte. Ai, caralho. Me ajuda, amigão. Não, não, sai. Sai. Me acerta. Sai, caralho. Caralho, velho. Vem lutar. Ah, mano, é muito chato, velho. Estimulante.
não vai me vencer. Jedi imprestável. Caralho, é muito chato. Não adianta se esquivar. Ataque com tudo ou morra. É? Isso não foi nada. Caralho, hein, mano. Tirei vida dele agora, hein. Toma, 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 toma. Falta leveza em você. É? Joga um aí dele. Caralho, velho. Tomei pau agora, hein. Aí que é mentira, velho. E aí, Marcos Arcanjo? Beleza, mano? Boa madruga aí. Sou novo aqui na Twitch. Esse jogo é muito da hora sim, mano. Esse jogo é bom demais, velho. A história, o gráfico, a jogabilidade. Ele dá uma pecada só na posição de câmera, cara. A câmera acho que deveria acompanhar a gameplay, em vez de você ter que tá focando a câmera. Aí acaba perdendo alguns golpes, mano. Aí irrita. Mas o resto é muito bom, mano. Muito bom. Depois eu vou vir aqui, eu vou zerar aqui pra sair esses caras daqui, mano. Não, sai daqui. Não quero perder vida, não. Vale mal. Boa. Ah não, peraí, deixa eu ver se tem alguma. Já que eu tô aqui, né? Deixa eu ver. Habilidade. Eu consigo melhorar alguma coisa aqui pra. Uma coisa naquele maluco lá, mano. Só tem. Puta, com um ponto não tem nada, velho. Tudo com dois pontos. Dá nem pra aumentar a força. A câmera ela não é ajustada sozinha não, você tem que ficar... Isso, mano. Você tem que ficar girando ela pro... Pra posição certa. Isso aí... Irrita, mano. Isso aí dá uma irritada, velho. Que aí você perde alguns golpes, que nem tem um golpe que você tem que dar. Que ele separa os dois sabres. Você tem que estar de frente com o cara. Aí às vezes a câmera tá errada, mano. Você erra o golpe e ele come a força toda. Puta, que raiva. Mas o resto é muito bom. É, tá vendo? Você tem que posicionar a câmera. Irrita. Completamente inútil. Você não vai me vencer. Já cheguei te quebrando o meio, hein, filhão. Hã? Ah, você é bem rápido. Minha mente é a piada. Fica só esperto com essa força aqui.
com esse golpe dele chato. Você não é poderoso o bastante. Boa. Aí. Golpe de sorte. Machucou esse, hein? Aí agora eu tô sem força, agora fodeu. Só covardes podem. Ai, ó, esse golpe, mano, esse golpe irrita. Não vai evitar a morte pra sempre. Que mentira, tô defendendo. Droga, mano, aí acaba a força, é foda. Estimulante, por favor. Aí, ó. Anda. Só covardes podem. O que eu falei da sequência, velho? Estimulante. Aí já usei dois estimulantes, fodeu. Muito rápido pra você. Você é um miserável. Ah, desgraçado, escapou dos outros. Aí, ó, a câmera não vira, velho. Vai matar. Manda ver. Ah, você é bem rápido. Vem de novo. Para ele. Aqui, BD. Ah, matou de novo, velho. Caralho, cara chato de vídeo ganhar. Tô ligado, é ruim mesmo por causa disso. Às vezes o cara erra o golpe, toma. Muito golpe. É, mano. É foda, cara, porque aí ele vira as costas, uma bosta. Ah, eu achei que tinha salvo sem esses dois caras aqui. Eu vou ter que ficar passando por esses dois caras toda vez, mano. Olha ali. Pronto. Enche o saco. Deixa eu ver. Deixa eu ver um bagulho aqui. Cadê? Personalizar habilidades. Tem um golpe aqui. BX. Nem lembrava que eu tinha pego esse golpe. X. X, ok. Vá tentar de novo. Vem, me mata se tem coragem. Ah, eu já cheguei com a covardes fogem. Você não vai me vencer.
Vai, regaça ele. Nossa, deu um... Ai, machucou. Jedi imprestável. Ah, que mentira. Só covardes fogem. Eu não consigo defender essas porra dessas pedras, mano. Vai matar, filha da puta. Olha lá, errou o golpe, ó. Olha lá, velho. Isso aí é foda. Isso aí é irritante, mano. Ah, isso é outro irritante também. Ô amigo, estimulante. Amigão, ajuda. Ah, que mentira. Eu sobrevivi a coisa pior. Vai, caralho, vai, vai, vai. Quebra essa defesa aí dele. Filha da puta. Muito lento pra mim. Ah, essas pedras do caralho, velho. Você morre agora, Malico. Puta, eu perdi um golpe. Sai, sai, sai. Ah, eu uso o estimulante, desgraçado. Ei, bebê. Você não vai me vencer. Olha o caralho, filha da puta. Quase, quase, vai, vai. Boa. O que é isso? É como você disse, Malicus. Datomir será seu túmulo. Tenta usar o sabre diferente. É que com um sabre só, mano, eu não consigo dar aquele golpe com os dois sabres que separa, que quebra a guarda dele. Pra livrar da Domia desse parasita. Boa. E agora? Tem que falar com ela? Não, pera. Primeiro, nós vai. Aquele safe. Bonito. Recuperar a vida aqui. O problema, mano. Acabei de matar um boss. Oh, na moral, tinha que dar ponto de habilidade, mano. Tinha que dar pelo menos uns dois. Dá porra nenhuma. O que veio fazer aqui de verdade, Calquestis? Os criadores dessa tumba, o Zepho, criaram um objeto chamado Astrium. Ele abre uma câmara num planeta distante. Dentro tem uma lista das crianças da galáxia sensitivas à força. Mas o Império também tá atrás dela. Que Império? O Império. O que tá exterminando sensitivos à força para que ninguém fique contra ele? Então não vai demorar a chegar em Datomir. Assim como a guerra. Vou te ajudar a encontrar o Astrium. Boa. Aí, agora eu vou pra onde? Mas fala pra eu ir pra lá. Aqui. Esse lugar é... horripilante. Sim, esse lugar aqui dá medo. Esse ator aí que fazia o personagem Jeremy Velasca do Coringa, na série Gotham. É ele.
É ele mesmo, mano. Bem lembrado. Será que é aquela parada lá? Finalmente achamos. É. Então é real. Meryn, essa pode ser a chave para a próxima geração de Jedi. Fico feliz por você. E seus Jedi. Mas nada pode trazer meu povo de volta. Putz. Depois do expurgo, eu fiquei sozinho por muito tempo. Escondido, e eu tinha medo que descobrissem quem eu era ou o que eu era. O que mudou? Um grande amigo meu me disse para eu sair e encontrar meu lugar na galáxia. Eu gostava muito dele lá na série. Até era da hora. Não. Mas a vida tem um jeito engraçado de te fazer seguir em frente. Agora eu tô aqui. Onde ao menos esperava. Um caminho à frente. Rolou um clima aí, eu mano. Vou com você. Você vai? Eu passei anos esperando por uma chance de vingar minhas irmãs. Eu cansei de esperar. Eu quero lutar ao seu lado. Sabe, as irmãs da noite e os Jedi não viajam juntos, mas... sobreviventes se adaptam. É, eu acho que sim. Acho que vai rolar um Jedi da noite aí, mano. Mas a minha equipe pode demorar um pouco mais pra aceitar. Vamos convencê-los, então. Boa. Objetivo concluído. Lá não tem mais nada, né? O objetivo, tem que voltar. Pô, agora eu espero que pelo menos ela esteja do meu lado. Os amigos dela lá não me ataquem, né, velho? É, só porque eu falei. Olha lá, se liga. Eu tenho que ir lá pra Nantes. Uma coisa que eu sinto falta desse jogo, mano. É um fast travel, mano. Ih, quase que eu caí, esqueci que eu tenho dois pulo duplo. Olha lá o bichão lá. Dois ainda, velho. Não tem como avançar. Deixa eu salvar aqui. Bruxa, essa. Você ergueu aquelas outras também? Claro. Eu queria ver como você lidava com o Malico. Tava me testando? E você passou. Meus parabéns. É, não gosto disso aqui não. Você vai me ajudar com isso? Eu sei que você dá conta. Acabou minha vida. Caralho, esqueça que esse bicho ali. Aí, ó. Ó a câmera, mano. O que eu falei da câmera? Tava, o bicho tava do outro lado lá.
Não, sai daí, filho. Você não vai morrer aí, não. Preciso de ajuda. Caralho. Vai morrer aqui agora não, filhote. É, o que que é essa parada aqui? Aqui não tinha, não. Porra, imagina depois um... Que é aqui? Sei lá. Medo de entrar nesse bagulho? Uma coisa terrível aconteceu aqui. É, um massacre. Eles mataram sua espécie em sua busca por poder. Essa mulher com quem você viaja, quem é ela? A série? Peraí, como sabe dela? Eu vi os seus companheiros. Malekus queria que os atacasse, mas eles não eram uma ameaça. A série... Bom, ela era uma Jedi. É uma longa história. Eu gostaria de ouvir. Nos encontramos na sua nave. Ah, já que ela tem o poder de teletransportar, ela podia me levar lá, né, velho? Me veio na cabeça agora o nome do Faustão. Você vai morrer. Ai, tem 2 pontos de habilidade. Deixa eu ver o que que tá pra... Dá uma melhorada aqui. Esfere outro ataque poderoso após um corte superior. Puta, eu tava querendo pegar esse daqui do arremesso, mano. Pra guardar. Pra arremessar o sabre. Ah, aqui já... Onde eu tenho que ir? Bom, espero que as irmãs dela lá não me ataque, né? Eu tinha que ir aqui. Ah! Aqui pegar aquela bagaça lá. Ah, desgruda. Bom, pelo menos os companheiros dela não tá atacando mais. Os carinha lá verde. Tá aqui. Caralho, não era reto. Dela. Você achou? Oh, quem é essa? O que é que tá rolando aqui? Quer dizer que eu vou junto. Série, Chris, essa é a Mary. Mas ela é uma bruxa, é ou não é? Irmã da noite. Seu medo é desnecessário. Eu não teria achado o Astrium sem ela. Derrotamos o Malekus juntos. Eu confio nela. E nós em você. Você terá que merecer. É, tá bom. Pode sentar.
Se ela não tentar nenhuma gracinha. Bem-vindo a bordo. Gostaram? Eu não entendo o que você diz. Beleza. Dá um savezinho aqui, né, irmão? Já dá pra correr aqui dentro da nave. Às vezes a válvula de exaustão precisa de um cuidado, mas no geral não costuma dar problema. Cal, pode vir aqui? Gris foi lá fora pra variar. Acho que vou aproveitar pra descansar. Peraí. Ué, não vou embora? Ué, cadê ela? Cadê? Vou bater um papo. No que tá pensando? Como está quieto aqui? Não sei se é porque o Gris saiu da nave ou alguma outra coisa. É uma coisa boa ou ruim? Não sei dizer. Eu não sei se gosto. O silêncio é estranho quando não foi você quem procurou. Quase me dá vontade de preencher essas paredes com música do meu Halik set. É, você devia voltar a tocar. Talvez. Ah, mas eu tô vendo o Gris ali atrás. Não tenho vontade atualmente. Sempre quis aprender um instrumento. Consegue me ensinar? Depois que a poeira baixar? Eu ia gostar disso. É. Boa. Às vezes a válvula de exaustão precisa de um cuidado, mas no geral não costuma dar problema. Tá bom. Conversamos com todo mundo. Ah, sim, é bem melhor. Vamos dar o fora daqui. Abrir a cana antiga, hein? Bogamo. Esse planeta aqui. Ilum. Ah, é, tá. É o... onde eu peguei o cristal. Sinto que tamo chegando no final, velho. Ele sempre quis explorar a galáxia inteira. E você? Oi. Exploramos vários... E aí, gatinha, tudo bem? Tumbas e templos ligados ao Zefo e Jedi. Mas eu cheguei no meu... Ainda vai dar? Ainda vai dar jogo, hein? O velho doido terminou os dias sozinho. Ele sempre foi sozinho, mesmo quando eu estava com ele. Ele se importava com o trabalho e o futuro acima de tudo. Ele não tinha tempo. Ele estava sempre em movimento. Bogano foi o primeiro lugar no qual ele pareceu se estabelecer. Mesmo que por pouco tempo. A gente está prestes a sair do hiperespaço. Senta. Funcionou pro Cordova. Você consegue um jeito. Ela tem razão. Ei, alguém aí tá com fome? Eu tava pensando em fazer uns bifes de escas. Desculpa, eu interrompi? Não, capitão. E não teríamos chegado até aqui sem você. Ah, é. Bom, eu... É sério, Chris. Obrigado. Ei, tô torcendo pra você entrar e pegar aquela holocoisa. Holocron. Tem certeza de que é algo que deve encontrar? Como assim? As crianças dessa lista. Se as tirar de casa para serem treinadas como Jedi, elas não vão ser caçadas também? Ele tem que ficar bem longe das mãos do Império. Vai ajudar a pôr um fim no Império. Mudança de planos. Estamos chegando. Oh, o que a mina falou faz sentido. Oi? Meu bife é mal passado. Tá bom, agora falou minha língua. Que atriz que ela é, mano. Não me lembro alguém. Não lembro qual atriz.
Aí, você vai comigo? Tem uma coisa muito errada com esse lugar. A energia é diferente aqui. É bem diferente de Datomir. Sim. Datomir é complexo. Seu poder antigo emana das sombras. Bogano parece mais simplista. E ainda assim, não consigo entendê-lo. Bogano é especial. Os Zef construíram a câmara aqui por um motivo. Onde seu Holocron aguarda... escondido? Aonde você quer chegar? Esse planeta permaneceu quase intocado por séculos. As vidas que quer proteger estavam mesmo em perigo antes de você intervir? É, mano, o que ela falou tem razão. Quer dizer, faz, o que ela falou faz sentido, né? Ela tem razão, faz sentido. Caralho, isso aqui foi o primeiro mapa, mano. Eu nem lembro, mas... onde tá? É como a gente chegava lá. Eu tenho que chegar lá. Dá um save aqui. E tudo que ela tá falando tá fazendo sentido, mano. Né? Se o cara queria proteger as crianças, eu não sei não, mano, mas eu acho que vai... vai rolar uma... uma traição aí, mano. Claro que tem que ir pra lá, né? Poxa, não dá. Poxa, eu nem lembro mais como é que eu... coitadinho. Eu acho que é minha placa de vídeo... tá morrendo. Não dá pra subir? Boa, eu tomei um pau agora. Ai, filho da puta. Caralho, bicho chato, sai! Aqui. Porra, mano. Lascar? Tô sentindo algo esquisito. Isso vai parecer estranho, mas acho que é o astro. Quanto mais perto da câmera, mais forte a sensação fica. Mano, eu nem sei se é a bruxinha, velho, mas eu tô achando que a minazinha ali, velho. Não a bruxinha, a... esqueci o nome dela. A Sally. Minha placa de vídeo tá dando pau, mano. Meu PC tá esquentando muito. Tá dando uns flash no meio da imagem. O sapão quase me matou, mano. Incrível. A câmara foi criada como um holocron gigante. Tem alguma coisa nessa parede. É, vamos checar.
Agradeço esse registro de nossa civilização para os que seguirão. Apesar de nossa sabedoria e avanço tecnológico, enfrentamos a extinção. Tá olhando pra mim, meu bichão, tá olhando pra mim, velho. E gradualmente permitimos que o orgulho nos corrompesse. Quanto mais controle buscamos, mais caímos em ruína. Eu guio os que restaram até o grande desconhecido, esperando que finalmente encontremos paz. Ué, e aí? Pega o negócio aí, filhote. Oxi. Vou ensinar os caminhos da força para eles. Mestre Cassius. Vamos começar com a preparação física. O que é a força? Chega perto, pessoal. Mestre Cassius. Será que o Império vai achar a gente? Caralho, parada sinistra, mano. É o Império. Os inquisidores nos acharam. Mestre, é pra gente lutar? Eles estão vindo. Pra trincheira. Continua. Se protege. Caralho. Tô passando pelo futuro? Continua procurando, eles não foram longe. Alvo avistado. Ué? Me ajuda, Mestre Kestis. Avançando. Não, daqui foi de onde eu vim. Ah, tô, me perdi aqui no negócio. Espalhem-se, haverão outros. Sim, senhor. Não vai se esconder. Peguei você. Caramba. Será que é o que vai acontecer se ele... Calcastes. Ah, não, ainda assim, mano. Talvez a gente salve os mais novos. É isso aí. De joelhos. Caramba, mano, tá parecendo mais filme de terror do que... Eita, mano.
Vixe, eu tô com um inquisidor, mano. Que parada é essa? Ei! Ah, não acredito. Essa mina é muito chata, velho. E eu achando que sua maior virtude era sua persistência inesgotável de cair em uma desgraça atrás da outra. Parece que cometeu um erro ao não me matar lá em Braca. Foi um equívoco. Apostei em um mísero padawan contra um prêmio que vai me fazer cair nas graças do Imperador. Acha mesmo que eu vou deixar você sair daqui com o Holocron? É claro que não. Nós temos o nosso orgulho, mas o círculo são as vidas de todas as crianças sensitivas à força dessa lista. Ai, a sua também. Você acertou, Trilla. Eu sou persistente. A série não treinou você? Isso não foi nada. Oxi. Que mentira! Seu filho tá próximo. Ah, eu tô defendendo, velho. A câmera. Vai, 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 quebra ela, filha. Opa! Achei os dedinhos tortos dela. Cuidado com essa coisa. É muito pra você. Não vá. A gente tem que ficar junto. Não. Vou atrair eles pra longe e depois volto pra cá. Fica com as crianças, Trilla. Que a força esteja com você. Mestra, não nos deixe! Trilla, o que vai acontecer? Tá tudo bem. Tudo bem. Tem isso aí, mano. Porra, a mina levou o Holocron. Aí fudeu. Caralho, agora eu tô pica das galáxias hein, com dois. Nossa, o inquisidor tá pra onde que eu saio mesmo? Aqui.
Não é aqui. Aqui. Puta, aquele sapão lá vai estar lá, sapo chato. Opa. Savezinho, nice. Ah, mano, eu não ganhei ponto de habilidade, velho. Oh, o jogo é muito pão duro, velho. Nossa, moleque. Agora tem gente pra caralho ali. Não tem pouco, não. Não, sapo. Nossa. Ah, tá. É porque já tava. Acaba com ele. O quê? Anda até pra ele. Fica parado. Para de se esconder. Vem. Você sabe que isso é inútil. Ah, ele tá chegando, tiro. Cacete. Aê. Mais alguém, vem aqui. Você não pode, senão vai me matar. Boa. O que eu tenho que fazer agora? Tá, tem que ir até a nave. Será que eu volto pra nave? Não lembro. Não dá pra subir. Dá pra cá. Ai, que susto, seus bichos. Porra, mano, achei que vocês iam me atacar. Não, não vou pra lá não. Quero ir lá na nave. Babele. Isso. Cadê o bichão? O bichão sumiu dali. As crianças vão morrer. Vai não, mano. Vai não. Vou deixar não. Tinha um bicho lá, mano. Grandão que sumiu. Oxe, cadê a porta da nave? Série. Eu vi o que aconteceu. Entre você e a Trilla. O que vocês passaram e... Eu sinto muito. Eu fui insensato, fui arrogante. E nunca vou entender o que você passou. Ela tá com o Holocron.
E não sei pra onde ela vai levar. Eu sou responsável pelo caminho que a Trilla seguiu. E o que ela fizer depois é o custo de todos os meus erros. Nossos erros estão no passado. E são nossa responsabilidade. E o que a gente faz depois é que é importante. Você me ensinou isso, Sere. Tem razão. Eu sei pra onde ela está levando. Tem uma fortaleza. Pra onde levam os Jedi. De onde saem os Inquisidores. É um lugar de tortura. Foi de lá que eu escapei. Só nunca pensei que fosse voltar lá. Você não vai sozinha. Agora tem um amigo. Não. Vou ter um Jedi comigo. Ajoelhe. Pela autoridade do Conselho, pela vontade da Força, Cal Kestis. De pé, Cavaleiro Jedi. Você está pronto. E você também. Bom, agora todo mundo tem sabre de luz. Todo mundo tem um sabrezinho, tá todo mundo feliz. Fortaleza dos Inquisidores. Muito quieto. Você não gosta da natureza, Gris? Só atrás de um vidro. A natureza não gosta muito de mim. Para aí. Salvar aqui. Deixa eu ver como é que tá as plantinhas aqui. Ô, Gris. Você me chamou? Essas vinhas são seguras mesmo? Elas estão ficando bem grandes. É uma dor de cabeça ter que podar elas todo dia. Mas é, são ótimos. Desde que eu não esqueça de cortar. Que reconfortante. Inquisidores são ex-Jedi que se rebelaram e passaram pro outro lado. Sim, mano. Inquisidores são... são os Jedi que... Estamos prontos para ir? Estamos. São Jedi que foram pro lado escuro da Força. Você está progredindo, Cal. Bogamo. Qual que é esse planetinha aqui? Eu tenho uma nave aqui agora. É esse aqui, né? Esse planetinho aqui não dá pra... Bom, é aqui. Eu acho que esse aqui é o último planeta. É... eu acho que é o último planeta. Acho que deve dar mais umas... 2 horas de gameplay aí. 2 ou 3 horas. Eu acho. Né? Então eu vou encerrar a live por aqui. Vou deixar um pouquinho pra amanhã. Já são 2 horas da matina. Amanhã a gente volta e se pá, amanhã a gente finaliza o Star Wars. Beleza, rapazes? Ai, ai. Eu acho, você está, né? Progredindo, Cal. Tô progredindo, tô. Quer ver?
Já que fala o quanto. Quer ver? Ah, 74%. Então tá. Tá bem no finalzinho. Acho que amanhã dá pra terminar. Deixa eu pegar uma parada aqui. Cadê? Você já rodou a internet, mas continua pensando em nossa oferta? É porque... So happy, but without you here, I feel so low.